Muito bom dia, galera tricolor ligada aqui no canal Info Bahia. Estamos aqui com mais um Café com Leiro, o café de número 348, nessa quinta-feira, 28/3 de 2024. E estamos aqui para falar, obviamente, né, muito sobre o nosso Esquadrão de Aço, rodada finalizada, Copa do Nordeste aí, primeira fase finalizada, já temos aí os confrontos. Já sabemos quem foi eliminado também, né? Claro, por que não falar sobre isso também. E estamos aqui para falar um pouco sobre isso, para ler os comentários de vocês, bater esse papo. Para quem está chegando aí agora, não está entendendo nada, não viu o café de terça, de quarta, né? Leiro está em João Pessoa, na Paraíba, está voltando hoje, na verdade, né? Retornando de viagem. E aí eu fiz o café da terça, fiz o café da quarta e estou fazendo hoje aqui também, tá? O café com Leiro, mas hoje e nos últimos dias foi café com Multari. A partir de amanhã vocês retornam à programação normal com o Café com Leiro, né? O café mais amado do Brasil e o maior café do YouTube brasileiro que fala sobre o Esporte Clube Bahia. Vou começar aqui já trazendo os comentários da galera, né? Hoje é medalha de ouro, né? Como o Leiro sempre fala, né? Sempre coloca aí essa alcunha para quem chega primeiro aí no chat. Foi do Paulo Bahia, membro do canal. Mandou a seguinte mensagem: bom dia, Leiro. O que fizeram com a base do Bahia? É, rapaz, a gente sabe que a base do Bahia aí vem sofrendo um processo de reestruturação, né? Não só no corpo, ou não só nas quatro linhas, né? Nos jogadores em si, mas no corpo também técnico, na equipe de direção, de coordenação, né? Todo mundo ali que faz parte do backstage, vamos dizer assim, também do Bahia. Então, estão vendo essas operações, estão vendo contratações, muitas pessoas chegando do Fluminense. O próprio Carlos Santoro falou no Futebol SA que é um trabalho de médio e longo prazo, que a gente vai colher esses resultados daqui a 2, 3, 4, 5 anos, né? Jogadores que estão ali na base já aprendendo habilidades diferentes, aprendendo uma língua diferente, né? Que vem com a ideia diferente de desenvolvimento do atleta, processos que são solidificados, né? Ele fala muito sobre processo. Então, eu creio que a gente vai ter aí a gente tem uma esperança para um futuro melhor, né, na divisão de base, mas realmente, atualmente, a divisão de base do Bahia nesse ano de 2024 deixou muito a desejar, né, não só nos jogos que disputou pelo profissional, mas também na Copa São Paulo e, enfim, espero que consiga pelo menos fazer um Brasileirão sub-20 digno, né, consiga ir bem e consiga realmente pelo menos manter uma crescente, mas realmente é muito complicado, tá? O time é muito fraco e não é de agora que vem falando isso. Tem alguns bons jogadores, mas o restante precisa ser revisto pelo City urgente. É isso, já está sendo visto, né, Paulão? Bom dia para você. William Vasconcelos, bom dia, Leiro. Bom dia, William. Bruno Melo, membro do canal, bom dia, Leirinho Chat. Vamos ao que importa. E domingo na casinha deles é 2-0 Esquadrão. Não tem jeito, é Esquadrão, não tem jeito. Alexandre Carmo, membro do. Alexandre Caetano, perdão. Membro do canal, bom dia galera, foco no BBMP. Vinícius Maciel, também membro do canal, bom dia. A expectativa do jogo contra o Vitória é empate ou vitória? É uma boa pergunta, né? A gente pode deixar aí esse questionamento para o chat aí, o que é que vocês acham que vai acontecer no jogo de domingo? Eu acho que o Bahia vai tentar dar uma resposta, sabe? O Bahia foi muito mal no Bavi, lá no Barradão, na primeira partida. O Rogério Ceni sabe disso. Rogério Ceni tem uma qualidade, na minha visão, de ser um cara que consegue aprender e melhorar com seus erros, né? Tem demonstrado isso aqui no Bahia, pelo menos na maioria das situações. Então, acho que o Bahia vai tentar dar uma resposta, mesmo jogando no Barradão. Né? O Bahia não viajou para o seu jogo, ficou treinando, trabalhou muito, está trabalhando, na verdade, né, a parte técnica e física, né, no CT, no, com seus jogadores, o técnico Rogério Ceni. Então, eu acho que o Bahia vai tentar fazer uma partida muito melhor e vai para vencer o jogo, tá? Se vai ganhar ou não, aí realmente são coisas do futebol, né? Clássico é clássico, tudo pode se decidir ali em uma bola, um lance, mas eu creio que a projeção que o Bahia internamente está tendo para esse jogo é de vencer o jogo, tá? É o que eu sinto assim como observador. William Vasconcelos, bom dia, Leiro. Que momento diferente vivemos essa temporada, hein? Na anterior, éramos nós eliminados na primeira fase. Longe de qualquer vestígio de nossa grandeza, que o tempo passa e cresçamos ainda mais. Eu tenho visto algumas discussões aí. O que eu posso dizer? Discussões, para mim, na minha opinião, que são inúteis, né? Sobre essa questão. Ah, porque o Bahia tomou quatro e foi um vexame, e não poderia ter feito isso.
Cara, o Bahia se deu ao luxo, né, de poder colocar o time sub-20. Então, se o Bahia fez isso, é porque o Bahia teve a melhor campanha, né? O Bahia é o melhor, foi a melhor campanha geral da competição, mesmo sem precisar desse jogo de hoje, né? Sem precisar do jogo de ontem, perdão. Então, o Bahia teve esse mérito. O Bahia se classificou em primeiro no Campeonato Baiano, o Bahia se classificou em primeiro na Copa do Nordeste. O Bahia teve uma partida difícil contra o Caxias, né, que mostrou lá na semifinal do Gaúcho que é um time chato de jogar. E por um deslize ali acabou indo para os pênaltis, mas em maneira de futebol foi bem na maioria, na grande parte da partida, e se classificou, que era o que importava no final. A gente viu vários times grandes aí caindo fora, o Cruzeiro caiu fora, o Vasco perigou, por isso aqui não caiu fora, da Copa do Brasil também, entre outros. Todo ano a mesma história, todo ano tem, todo ano acontece, tá? O Bahia conseguiu vencer. Se o Bahia chegar lá na frente, conseguir uma semifinal ou até, poxa, ser campeão da Copa do Brasil, ninguém vai lembrar que passou pelo Caxias no pênalti. Então, o que é importante nesse momento da Copa do Brasil é se classificar. E eu concordo com você, acho que é um momento totalmente diferente, a gente tem que curtir, tem que surfar esse momento sim, porque momentos como esse é que a gente tem o prazer de torcer, né? A gente tem o prazer e a felicidade e a alegria de estar acompanhando o seu time em uma boa fase. Então, a gente que já foi tão machucado, né? Assim, já foi tão entristecido pelas performances do Bahia, pelos resultados do ano passado, né? A expectativa de um Grupo City que chegasse para melhorar, mas que acabou mantendo tradições de erros, né, do passado. Eu acho que esse ano a gente tem mais a que curtir mesmo, aproveitar esse momento, bom. Vinícius Maciel, se jogarmos inteiros e focados, creio que faremos um bom jogo no primeiro na um bom jogo no primeiro da final. Vencendo o primeiro abre uma porta gigantesca para o título. Eu concordo com você, Vinícius. Eu acho que o jogo mais importante para o Vitória é no Barradão, é onde eles sabem que tem algum tipo de chance de fazer algo diferente, é onde eles sabem que tem uma capacidade, né, junto com a torcida, já que as finais do Baiano irão permanecer com torcida única, de tentar pressionar o Bahia, de tentar fazer a sua pujança física, né, a sua maior imposição física vale a pena, de jogar nos encaixes, de anular o time do Bahia, de tentar fazer uma boa partida e de repente trazer um resultado para a Fonte Nova, né? Se os caras conseguirem vencer, por exemplo, eles vão jogar aqui na Fonte Nova, esqueça, velho. Vai ser aquele jogo encardido nojento. Então acho que o Bahia tem sim que fazer um bom trabalho e não permitir que o Vitória se espalhe, sabe? Que o Vitória faça o jogo dele. A gente sabe que o Bahia é melhor, o Bahia tecnicamente é melhor, o Bahia é um time superior, o Bahia é um time mais técnico, então tem que fazer isso valer a pena e valer em campo também contra o Vitória da Bahia lá no Barradão. Luiz Prado, membro do canal, bom dia Luiz. Vini Ferreira, bom dia Marcão, bom dia chat. Fala de grupos do Nordeste, passou, já foi. Focar no Bavi, focar em corrigir nossos erros, focar em melhorar o que somos bons e trazer para o dia 7 um bom resultado. Bora Bahia, perfeito, né? É isso aí. A gente tem pontos positivos que podem ser melhorados e tem pontos negativos que têm que ser melhorados. Então a gente tem que focar nisso. Eu tenho certeza absoluta que o Rogério está focando nisso nesse momento, né? O Rogério, como eu falei aqui, é um técnico competente, tem os seus problemas, todo técnico erra, todo ser humano erra. Então ele vai errar, já errou e vai errar mais, né? Então, isso à parte, eu confio muito no trabalho que está sendo feito no Bahia nesse momento. Roberto Mendes, não adianta focar no time que jogou ontem, que foi um catado que arrumaram em cima da hora. Discordo de ser um catado, tá, Roberto? É o time sub-20 que vem jogando. Um catado, para mim, seria você pegar um cara do sub-20, um reserva, um titular, um sub-17 e montar um time. Se não me engano, o sub-20 jogou ontem também pelo Baiano da categoria. Jogou o sub-17, tá? O sub-17 do Bahia jogou o sub-20 do Baiano e o sub-20 do Bahia jogou a Copa do Nordeste contra o Botafogo da Paraíba. Agora é olhar para domingo. Arias chegou. Não sei se Arias já está em solo soteropolitano. Vamos procurar saber, apurar isso aí, soltar durante o dia. Jogou ontem contra a Juazeirense e empatou em 2x2 o sub-20, que foi o sub-17, tá? Só ratificando aí. O sub-17 que jogou o Campeonato Sub-20 e o sub-20 jogou a Copa do Nordeste. Augusto Santana, foi até bom essa eliminação do vice para baixar um pouco a bola das galinhas. Estavam com o nariz lá em cima. Continuam, né, Augustão? Os negacionistas da bola continuam aí achando que a gente entregou por medo. Meu Deus, tomaram 4x0 por medo de pegar o Vitória. Rapaz, os caras realmente vivem num mundo à parte, viu? Porque quem é que tem medo de jogar contra o Vitória?
Quem é o Vitória hoje? O Vitória hoje, em termos de Nordeste, não representa absolutamente nada. É um time que não foi campeão nos últimos 10, lá, acho que a última vez foi em 2010 que o Vitória foi campeão do Nordeste. É um time que não tem nenhuma representatividade, não bota medo em ninguém. Ninguém hoje joga contra o Vitória e tem medo. Os times jogam contra o Vitória e falam, beleza, joga contra o Vitória. A grande realidade é essa. Tá em um caminho para mudar isso? Pode estar. Tá no caminho para recuperar uma autoestima, para recuperar um poder, para recuperar uma força regional? Está. Mas convenhamos, nos últimos 5 anos não classificou nem para o Campeonato Baiano, pô, para a semifinal. Quem é que vai ter medo de um time desse? Não existe isso. Caroline Arcanjo Aragão, bom dia. Foco na final de ida. Com o time principal descansado, tem que dar a resposta no primeiro jogo. Triunfar e ir para a final de volta com vantagem para conquistar o 51º título. Ronaldo Santos, bom dia de Sampa. Ronaldão sempre junto aí. Ontem estava no café, no pré, e está aqui com nós de novo hoje. Febo Cheiroso, quinto se classifica. Rapaz, olha aqui, viu, velho? Deixa eu mudar aqui de tela para ir na Copa do Nordeste. Deixa eu ver. Classificação. Quinto lugar, velho, não. Infelizmente aí, velho, quinto lugar não tá classificando esse ano, velho. Coisa chata, né, velho? William Oliveira, bem provável que as finais da Copa do Nordeste estejam com o Campeonato Brasileiro acontecendo. Provável, bem provável, William Oliveira. Eu posso pesquisar isso aqui para a gente ter essa certeza, né? O Bahia já postou ontem que o jogo único da Copa do Nordeste será dia 10 ou 11 de abril, né? Entre a final do estadual e a estreia do Brasileirão. Então, com certeza vai ter aí pelo menos a semifinal, tá? E a final durante o Brasileirão, tá? Só ratificando, né? O jogo das quartas de final vai ser 10 ou 11 de abril, né? A gente sabe que dia 7 vai ser, é 7, né? O segundo jogo do Baiano. Então, o Bahia vai ter agora, dia 31, vamos lá, fazer uma recapitulação. Dia 31 vai ter a primeira partida do Campeonato Baiano, jogo de ida no Barradão. Dia 7, aí joga, fica a semana livre, né? Não vai ter nenhum compromisso do meio da semana que vem. Dia 7, vai jogar o segundo jogo do Campeonato Baiano, a volta na Fonte Nova. Aí aqui, dia 10 ou 11 de abril, vai fazer o jogo único das quartas de final da Copa do Nordeste. E no final de semana, que aí já final de semana, o próximo de abril seria 13 e 14, né? De abril, provavelmente vai jogar aí, não sei ainda se é no dia 13 ou 14, posso dar uma olhada aqui. Mas vai jogar a sua estreia no Campeonato Brasileiro. Lembrando que o Bahia estreia contra o Internacional lá em Porto Alegre, tá? Então, essa seria aí a rodada do Bahia. 13 ou 14 de abril, né? Conforme a gente falou, a primeira rodada do Brasileirão. Então, sim, a gente já sabe isso. A segunda rodada é no dia 17 ou 18 e a terceira rodada 20 ou 21. Então, sim, confirmando aí a pergunta do William. Vamos ter aí as finais, né, do Campeonato do Nordeste, da Copa do Nordeste, já acontecendo simultaneamente junto com o Brasileirão. O que é um problema, né? O que é um problema porque realmente vai ser difícil conciliar. O Bahia tem um começo de Brasileirão muito difícil. Bahia vai pegar, todo mundo já sabe, mas não custa repetir, né? O Internacional de Porto Alegre fora de casa. Depois vai pegar o Fluminense aqui na Fonte Nova e pega o Bavi, né? No Barradão, na terceira rodada. Então a gente vai ter aí nos próximos dias, né? No próximo mês, no mês de abril, um mês muito importante, né? O mês de abril vai ter aí a volta do Campeonato Baiano. O mês de abril vai ter os jogos da Copa do Nordeste, né? Os jogos decisivos, as quartas, as semis e as finais, caso o Bahia vá avançando. E vai ter também o Brasileirão iniciando. Então vai ser realmente um mês muito complicado, com muita necessidade de gestão aí, tá? Galera, 300 pessoas com a gente aqui. Desde já agradeço demais vocês que estão aqui, né? Participando, mandando mensagem, colando no café. Para quem tá chegando, eu sempre faço questão de explicar, né? Aqui é o café com Leiro, mas hoje é com Mutari. Terça, quarta e quinta tá sendo assim, porque Leiro está em viagem, né? Está lá na Paraíba. Então, peço para vocês, ó, se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o like, tá? Aqui no nosso vídeo. Nossa meta aqui no café sempre é de 500 likes. Então, a frase que Leiro gosta de falar, né? Aqui não é café com leite, é café com Leiro.
A meta são 500 likes, espero a ajuda de vocês para conseguir alcançá-las, tá? E se inscrevam no canal, porque a nossa próxima meta é de 32 mil inscritos, tá? Ontem a gente conseguiu passar de 31.500, então já passamos da metade aí, né, dessa meta para os 32. Estamos em busca aí dos 32 mil. Espero que vocês possam colar com a gente aí e nos ajudar se inscrevendo no canal, mandando para a galera, compartilhando a live, para todo o Tricolor ficar muito bem informado, tá? José Santana, bom dia, Leiro. Bahia só pode perder domingo. Bahia só perde. Como é, rapaz? O Bahia só perde, pode perder domingo. Vamos ganhar as galinhas. Ficou meio confuso aí, tá, José? Mas o recado é de que vamos ganhar as galinhas, né? Isso aí tá claro. Alex, bom dia, Alex. Beleza, pai? Lion Lima, boa aventura. Leirão, todo dia o café começa mais tarde. Daqui a pouco já vira pequeno almoço com ele. Rapaz, hoje foi complicado. Já faltou luz aqui em casa de madrugada, velho. Eu fiquei aqui porque o calor que tá em Salvador, né? Tá realmente impossível. Então, dentro desse... Opa, caí aí. Voltou? Parece que voltou, né? Pronto. Hoje faltou luz aqui em casa, eu não consegui dormir a madrugada toda praticamente. Então realmente foi difícil acordar. Hoje não foi culpa de Leiro, não. Hoje a culpa foi 100% minha. Roberto Mendes, vi que Endrick já vai jogar pelo Palmeiras hoje. Arias ao menos chegou para treinar hoje. É o Endrick, que dia foi o jogo da seleção? Foi terça, né? Terça-feira, né? Com certeza o Arias já deve estar chegando hoje, tá? Já deve estar chegando para treinar hoje. Se vai jogar domingo ou não, aí eu não sei. Realmente ele jogou pouco, né? Dentro do que ele foi convocado, ele jogou 40 minutos, um pouco mais, né? 50 ali, porque ele entrou no final do primeiro tempo e fez o segundo tempo. Eu acho que ele tem condições de jogar o Bavi, tá? Ele é jogador profissional, ele é jogador que é acostumado a jogar, não jogou tanto. O próprio Rogério já falou na coletiva uma vez, né, que jogar 45 minutos, 40, 45, não desgasta tanto atleta assim, é praticamente um treino. Então, eu acho que ele vai estar apto, sim, preparado. Claro que a viagem cansa, o jogo foi em Madrid, como a gente falou, né, lá na Espanha, é distante. É uma viagem aí intercontinental, mas acho que ele tem tudo, sim, para estar apto para jogar domingo, tá? Ben 10 negativo, o Leiro tá diferente, é um pouquinho, né? E o Lucas Pereira, cadeleiro, explicando novamente, né, nossa audiência rotativa, eu tenho essa consciência, o Leiro tá em viagem, tá? O Leiro foi pra Paraíba, ele saiu terça-feira daqui com o Marinho Júnior e Yuri, estão viajando de carro, então eles ficaram lá terça, ontem, estão voltando hoje. Por isso, eu que fiquei aqui em Salvador, tô fazendo aqui o Café com o Leiro pra não deixar de fazer esse conteúdo, que eu sei que é um dos conteúdos que a galera mais gosta aí no canal, tá? Então aqui estamos tentando suprir essa ausência do nosso querido, do nosso gordinho Leiro, né, que já está voltando, né, para Salvador. Bom dia, Leiro. Almoço com Leiro hoje. Abraço, irmão. Vamos lá. Vinícius Maciel. Marcos, dizem que quando cortam o pescoço do frango, ele fica se batendo antes de morrer. É verdade, isso a gente está vendo, né? A gente está conseguindo ver esse fato, esse acontecimento nas redes sociais aí, né, eles estão se debatendo lá, né, estão meio doido assim, falando um monte de maluquice, delirando, né, a galinha tá delirando. Bom dia, crush maravilhosa e mestra, bom dia, Mutari, bom dia, galera, bom dia, Arara do CT, Arara do CT que tá lá no nosso grupo de membros, né, tá vendo, não falei ontem, mas hoje eu falei primeiro, antes que todo mundo, né, então você que queira se tornar membro também, que quiser, na verdade, se tornar membro do canal Info Bahia, acesse nosso link na descrição. A partir do plano Leste Cara no Sol, você entra no nosso grupo do WhatsApp, que tem todos nós, eu, Leiro, Fefo, Mauro, Renato Guineville, Arara do CT, Caio Leone e outras pessoas muito legais também, tá? Alexandro Nunes, Deus abençoe, meu amigo, você também. Muito obrigado, Alexandro. Valeu mesmo, cara. Bom dia pra você. Aqui, base do Bahia, bosta. Eu fico naquele sentimento, né, cara? Eu não gosto muito de ficar meio que xingando, ou você não xingou, não, tá? Bosta não é um xingamento, obviamente. Mas não ficar depreciando os meninos, né? Porque realmente são jovens, estão ali tentando fazer seu futuro. Eu acho que realmente a qualidade técnica é um problema e vem sendo um problema. Mas ontem realmente os caras foram jogados aos leões, né? Ontem os caras foram jogados no barril total, né? Pegar um jogo de Copa do Nordeste contra o Botafogo da Paraíba, que pode não ser, meu Deus, o melhor time, mas é um time de profissionais que estava ali jogando pela classificação, ou seja, estava jogando muito
com muitas coisas, né, em jogo para eles, com muita importância para a partida. É, realmente foi um teste de fogo muito difícil, muito duro para os meninos, mas o 4-0 não precisava de fato, né? Alan Santos, membro do canal, fala: Mutari, você não foi coleiro e deu ruim. Vamos torcer para o CRB para fazermos a resenha novamente lá. Alanzão aí que colou com a gente lá em Maceió, né? A gente conheceu o nosso querido Alan, que virou membro do canal aí, é verdade. E a gente não foi justamente por isso, né? Pô, se perder, vai, só o Leiro foi, né? Eu não perdi ainda o meu pé quente, tô de boa. Quem sabe aí na jogo da... Aliás, não, né? Porque, na verdade, as quartas e as semis o Bahia vai jogar em casa. Então, na verdade, não tem viagem, né? O Bahia vai jogar tanto a quarta de final quanto a semifinal em casa. Então, na verdade, o Bahia só viaja na final, que aí não tem como ser contra o CRB mais, né? Porque o CRB ficou aqui no chaveamento do Bahia. A gente pode até mostrar de novo aqui, ó, porque isso aqui é legal da gente falar, né? Mais uma vez e repetir, porque o regulamento da Copa do Nordeste é sim um pouco confuso. Então, alguém ainda pode estar aí sem entender muito bem como é que está acontecendo, como é que vai acontecer. O Bahia colocou um post aqui super ilustrativo, né? Eu particularmente gostei bastante, explica muito bem como vai ficar esse chaveamento. Então, vamos lá, né? O Bahia pega o Náutico, que foi o quarto colocado do grupo dele, tá? É o jogo que vai acontecer agora pelas quartas de final, no dia 10 ou no dia 11 de abril. E depois, na semi, pega ou o CRB ou o Botafogo. Então, sim, pode ter Bahia e CRB? Pode. Mas esse jogo vai ser aqui em Salvador. Porque na semifinal ainda é jogo único e a vantagem é do Bahia. Então, esse jogo, independente de contra quem seja, contra o CRB ou contra o Botafogo, vai acontecer aqui em Salvador. Então, não vai ter viagem, tá? A viagem aqui que pode acontecer é para o outro lado da chave, que aí é o jogo da final. O jogo da final, a gente sabe que é um jogo de ida e um jogo de volta, né? Sendo a volta no estádio daquele time que, no decorrer da competição, somando a fase de grupos, somando a quarta de final e a semifinal, tiver a maior pontuação, tá? Por que eu tô falando isso? Porque tem time aqui que pode classificar com dois empates. Por exemplo, na pior das hipóteses, no pior dos cenários, o Bahia empata com o Náutico e passa nos pênaltis, depois empata com o CRB ou com o Botafogo e passa nos pênaltis. O Bahia hoje, que tem 18 pontos, iria a 20. E o Sport, vamos dizer que estava com... Eu não lembro quantos pontos o Sport acabou agora, mas acho que foram 17, tá? Mas eu não sei de cabeça. Mas foi menos que o Bahia, mas pouco. Se o Sport ganha do Ceará e ganha do seu adversário da semifinal, fosse Fortaleza ou Altos, o Sport passaria, por exemplo, o Bahia, nessa situação hipotética que eu estou criando aqui, em número de pontos. Então, o Bahia não está garantido que vai fazer a final em casa. O Bahia está garantido que vai fazer as quartas de final e a semifinal em casa, tá? Isso já é certo. Mas as finais vão depender aí desses dois jogos, o que vai acontecer. Então, o Bahia, numa possível final, pode pegar tanto o Sport quanto o Ceará, pode pegar o Fortaleza ou o Altos, tá? Eu chutaria aqui que vai dar Sport ou Fortaleza, tá? O Fortaleza, mesmo com sua dificuldade, mesmo estando com um período difícil, deve passar pelo Altos, eu acredito, pelo menos. E aí, velho, semifinal, clássico, né? Tudo pode acontecer. Eu acho que vai dar ou Sport ou Fortaleza aí nessa final, com o Bahia, caso o Bahia vá avançando, né? Passando também pelos seus jogos. Lá em Lima, Boa Ventura, a verdade é que o Sub-20 do Bahia é um time comum, não tem nada de especial em relação aos demais. Além disso, é um time fisicamente muito fraco. Assina embaixo, Lion. Tô com você aí na sua análise, tá? B10, Marcos, eu percebi no jogo de ontem contra o Botafogo da Paraíba que os jogadores do Bahia não tocaram para Samuel o jogo todo, sendo que ele é o centroavante do time. Eu acho que foi mais uma dificuldade de criação, cara. Eu não acho que tenha sido algo especificamente contra o Samuel. Não conheço de nenhuma história, nenhuma treta que tem aí com ele, os jogadores. Se alguém souber, pode largar aí. Mas acho que foi mais uma dificuldade de criação mesmo, tá? O time teve muita dificuldade de criar, muita dificuldade de gerar jogo, né? De fazer algum tipo de jogada interessante ali, de construir mesmo. Então acho que foi muito mais uma dificuldade do time do que, de fato, uma má vontade com o centroavante aí, né? Elisângela Brito, membro do canal, nossa querida Eli, cola com a gente aí, já colou na viagem para feira, cola nos jogos também. Bom dia, nação, bom dia, Eli. Hoje temos café com Mutari. Exatamente, exatamente. Thiago Souza de Jesus, bom dia, Leiro, bom dia, Marcão e chat. Bom poder voltar a acompanhar o café ao vivaço nesse feriado, ainda mais classificado e com as galinhas eliminadas. Foco no Bavi, se domingo é guerra. Boa, Tiagão, bom dia para você e obrigado pela audiência, por estar acompanhando aqui o nosso café coleiro, e o nosso foco, sim, é domingo. Carlos Barreto, membro do canal, tem que avisar as galinhas para segurarem as lágrimas.
para o domingo que vem, dia 7. O milho plantado na fonte está nascendo. Rapaz, esse negócio é verdade ou é resenha, velho? Porque assim, eu vi de relance, eu tava com minha filha no dia, e eu tava brincando com ela, e eu vi, né, tá no Twitter, assim, essa foto, né, de um milho crescendo ali, em um gramado. Isso é na Fonte Nova mesmo, né? Eu tô perguntando porque eu não apurei de fato, né? Eu não fui procurar saber. Eu vi essa resenha. Isso é verdade, velho? Me digam aí, me tirem essa dúvida aí. Alex BBMP, Leiro tá diferente, um pouquinho. Leti Bacelar, meu Deus, dá até vergonha alheia. Torcedores do Vice culpando o Bahia porque eles não tiveram competência para se classificarem. Sendo que, se fosse o Vitória no lugar do Bahia, faria a mesma coisa. Ô, Leti, eu tô 100% de acordo com você, tá? E eu vou além. Não é só torcedor, não, tá? Tem gente aí em rádio, tem gente em programa de TV contando essa história aí, esse conto da carochinha também, o que eu acho muito pior. Porque o torcedor, ele tem o direito dele de se chatear, de falar a merda que ele quiser, né? O torcedor tá ali, ele não tem responsabilidade com informação, não tem responsabilidade com formar opinião. Agora, mais feio ainda tem sido profissionais, né, de rádio, de TV, de canais de comunicação, YouTube que seja, criando essa retórica. O Vitória foi incompetente. O Vitória foi um time incompetente. Não foi o Bahia que eliminou o Vitória, né? Não foi o jogo que o Vitória perdeu para o Náutico, por exemplo, que eliminou o Vitória. Foi a incompetência do Vitória que eliminou, pô. O Vitória foi eliminado pela sua própria incompetência. O Vitória fez as escolhas dele, poupou na Copa do Nordeste para jogar no Baiano, porque estava ameaçado no Baiano, então também possui incompetência. Então não existe isso, tá, seu do Bahia? Não caia nessa pilha. Não caia nessa pilha do seu do Vitória. Isso aí é choro de perdedor. Quando começar, você só fala assim: rapaz, vou chorar, manda áudio, irmão. Manda áudio aí, que eu quero ouvir o seu choro, eu quero ouvir a lágrima caindo. É, não tem isso. Esqueçam isso, tá? Não comam essa pilha, não caiam nessa retórica. Isso é ridículo. Vinícius Maciel, eu acho que tem uma diferença grande entre formar uma base vencedora e formar captadora. Embora dê para trabalhar com as duas hipóteses, quando sobem jogadores, desfalca-se a base. Mas assim, de certa forma, o objetivo, o fim da base é revelar jogadores, né? Isso é uma discussão que eu vejo muitas vezes, né? A base é para ganhar título da base ou a base é para revelar jogador profissional, né? A base é para você fazer ali um campeonato sub-20, para você fazer um brasileiro de aspirantes, é para você fazer uma boa Copa São Paulo, ou é para você gerar um ativo para o clube que vai gerar uma venda de 100 milhões de euros? É, isso muito vai de gestão. É isso que a gente está vendo no Bahia acontecer. O Bahia está fazendo uma gestão que é para valorizar a base, que é para revelar grandes talentos, né? Quem não assistiu, recomendo que assista. Tô falando, eu sempre estou trazendo como referência essa live, porque foi a primeira live que o Carlos Eduardo Santoro fez no ambiente não controlado, né? Que foi lá com o pessoal do Futebol SA. Então eu recomendo demais que vocês assistam. Ele fala um pouco sobre isso, ele explica um pouco o que ele pensa para a base, o que o Bahia quer, né? O Bahia quer um projeto de médio e longo prazo, o Bahia quer revelar jogadores, principalmente aqui da Bahia, que não tem aproveitamento, tá? É um celeiro enorme de atletas, um celeiro enorme populacional, e não consegue revelar porque os jogadores muitas vezes não têm chance. Ele fala sobre isso, fala sobre outros assuntos, então é muito importante que vocês estejam por dentro, porque a expectativa tem que andar junto com a realidade, a gente tem que alinhar. Então, para a gente estar alinhado a nossa expectativa com a realidade do clube, é importante que a gente entenda os processos que estão sendo feitos, tá? Juca Silva, bom dia, Mutari, Leiro, chat e nação. Cadê o time do asterisco? Mutari, na sua opinião, o Bahia tem a obrigação do triunfo domingo contra a Vice no Clássico? Eu acho que a obrigação é uma palavra muito forte, né? A obrigação é do Vitória. A obrigação é do Vitória. Tá jogando em casa, tá com sua torcida, é a chance que eles têm de fazer algum resultado. Mas o Bahia tem a possibilidade. O Bahia pode sim vencer. O Bahia tem time para isso. O Bahia tem qualidade para isso. Não podemos cair no mesmo erro do primeiro Bavi. Ah, temos que chegar lá, vai ser 3-0, 4-0, 5-0. A gente não pode cair nesse mesmo erro. A gente não pode criar essa expectativa. Vai ser jogo duro. Vai ser jogo difícil. Vitória vai sempre, sempre, sempre contra o Bahia dar a sua vida. Por quê? Porque o Bahia hoje é melhor que o Vitória. O Bahia sempre foi maior que o Vitória. E o Bahia tem tudo a mais que o Vitória hoje. O Bahia tem mais estrutura, o Bahia tem mais dinheiro, o Bahia tem jogadores melhores, o Bahia tem uma torcida maior, o Bahia tem uma possibilidade de crescimento maior. Então, os caras são totalmente underdog, pô. Totalmente underdog. Então, os caras jogam pra dar essa resposta pro torcedor. Pra fazer postzinho depois no Twitter falando: olha lá, ó, mesmo com tantos milhões, o time do 10% perdeu. Então, os caras jogam com sangue no olho. Essa conversa de que, ah, quanto vai ser a goleada, de quanto vai ganhar, eu não vou por esse caminho. Eu acho que a obrigação de vencer é do Vitória.
O Bahia tem possibilidade, tem qualidade e tem capacidade para vencer. Mas eu acho que a minha opinião sincera é que o Bahia vai tentar vencer essa partida. Tá? Já falei isso no comentário anterior. Se vai vencer ou não é outra questão. Mas acho que o Bahia vai jogar para vencer essa partida, assim como todas as outras do ano. Né? Dudu Santana, excelente dia, galera tricolor e Mutarovic. Eu gosto muito desses seus apelidos que você coloca, como é Leirovski, Mutarovic, é uma coisa meio croata aí, né? Tudo certo na Bahia, foco no Bavis e vamos passar a carreta dentro do aterro sanitário. Lugar de chorar é no Campo Grande, tô nem aí. 2010 foi devolvido. Ainda tem esse rolê, né? De 2010 aí que o Vitória colocou não só o time sub-20, como o time sub-17 na Copa do Nordeste, né? Incrível, né? A hipocrisia é realmente um negócio a ser estudado. Ela tá falando aqui sobre o Bavi do Barradão também, né, sobre o ambiente lá, discutindo aqui sobre as razões, né, do time ser colocado como sub-20. O Omar Beres coloca aqui, ó, parabéns, totalmente inúteis, botar o sub-20 ou qualquer outro foi um direito adquirido, sem discussão. Perfeito, né? Eles foram incompetentes e foram fracos o suficiente para terem que depender do time sub-20 do Bahia. Então, meu irmão, como diz aquela frase do Tropa de Elite, né? Cada cachorro. E aí vocês complementam aí que eu não vou trazer essa frase não, tá? Dudu Santana, rapaz, até o Ceará, que ainda não estava garantido, não jogou com os titulares. Então me diga, por qual razão o esquadrão que estava com o boi na sombra iria com os titulares? Me passa um garapa. Tem isso, né? Não foi só o Bahia que poupou. O Bahia chamou a atenção porque tinha a questão envolvendo o Vitória, mas se o Vitória não estivesse dependendo do Bahia, né? Não estivesse dependendo dessa partida, ninguém ia se importar que o Beto estava com o sub-20. A grande verdade é essa. Ninguém tá nem aí. Não ia ter radialista falando, não ia ter comentarista chorando, não ia ter torcedor indo cacarejar no Twitter. Ninguém tá nem aí. Esse drama todo, esse choro todo, é só porque o Bahia, ao perder, eliminou Vitória. Pronto, só isso. É a única questão. Tiago Marcão, me confirma uma coisa. Entre o Bavice do Aterro Municipal de Canabrava e da Fonte Nova, tem algum jogo semana livre, tá? Semana livre. O Bahia joga agora domingo lá no Barradão, tem a semana livre de treino e só joga no dia 7 a outra final. Aí sim, a partir da segunda final, o bicho pega. É aquilo que a gente estava falando antes aqui, né? Entre a final do dia 7 e o... Tem a final do dia 7, no meio da semana tem a Copa do Nordeste, quarta de final, no fim de semana tem o Internacional pelo Brasileirão e aí segue. Né? Acredito que no meio da outra semana deva ter a semifinal da Copa do Nordeste, depois Bahia e Fluminense aqui na Fonte Nova, depois a final da Copa do Nordeste, aí já vai embolar, né? Aí já vai embolar. Daí para frente. Mas entre o primeiro jogo da final e o segundo jogo da final, não. Entre essas duas partidas, a gente vai ter a semana livre daí, tá? Vai ter a semana tranquila para poder treinar, para poder trabalhar, enfim. Vamos lá. Leite Bacelar, eles também estavam com reservas. Quer dizer então que eles que precisavam do resultado foram com reserva. E nós que já estávamos classificados não podemos? Que piada, é isso, né? Eu acho que isso aí já está bem. A gente já bateu esse ponto aí. O Bahia fez o que quis, porque pôde fazer. Se quisesse botar o sub-17, sub-15, sub-9, dente de leite, poderia também. Porque conquistou esse mérito, teve mérito para conquistar essa possibilidade, né? Valdionor, no próximo domingo iremos brocar as galinhas pro Jonas no próprio Barra Lixo por 2-0. Quero saber a opinião de vocês. Eu tô vendo a galera aí colocar aí que acho que o Bé vai ganhar. Tem gente achando que o Bahia vai empatar. Vocês acham que o Bahia vai ganhar esse jogo domingo? Tendo em vista que foi um jogo difícil, né? Primeiro jogo lá no Campeonato Baiano, Vitória encaixou muito bem a pressão na marcação contra o Bahia. Vocês estão confiantes nessa partida? Estão achando que o Bahia vai ganhar? Estão achando que vai ser um jogo duro? Me contem aí, quero saber de vocês. Oliveira, o Del tá jogando pra porra. É isso, né? O Del aí é um dos jogadores que a gente tem uma esperança. Sempre surge, né? O Bahia sempre surge aí um jogador ou outro, um atacante que faz gol. A gente tinha aí antes o. Tinha não, ainda tem, né? O Roger, o Sidney, que são, vamos dizer assim, os jogadores mais destaques da base, mas no momento que vão chegando novos jogadores, né? Que novos jogadores vão surgindo e fazendo as partidas, as competições, esse número de atletas promissores também vai aumentando. E a gente vai tendo aí mais jogadores para olhar, mais jogadores para observar, e o Del, com certeza, é um bom nome aí que pode surgir para o futuro do Bahia, mas ainda muito jogo, muito novo, né? Claro, tem que passar por um processo ainda de base até poder ter uma chance no time titular, no time principal, perdão. Prates Consórcio, bom dia. Nada como um ano após o outro. Hoje vemos um Bahia que há décadas ou até mesmo nunca foi visto.
só não muda os corneteiros de plantão. Excelente quinta a todos. Esse é um ponto interessante, né? O Bahia hoje faz, como eu falei, a melhor campanha da Copa do Nordeste, fez a melhor campanha do Campeonato Baiano, está classificado nas duas competições, está classificado também na Copa do Brasil. Eu acho que o momento é da gente realmente ser feliz, né? Ser feliz com o clube, ser feliz com o momento que a gente vive. O Bahia passou por momentos difíceis, a gente estava lá, não abandonou. Então, poxa, se a gente estava junto na dificuldade, por que não curtir na alegria, né? Por que não ser feliz? O time tem problema? Tem. Precisa melhorar? Precisa. Precisa de peça? Precisa. Mas assim como todos os times, cara, eu acho que a gente tem que ter um pouco de cuidado, né, no futebol, com essa cultura do estar sempre criticando, sempre arranjando motivo. Parece que tem que criticar, né? Eu tava falando isso no pós-jogo de ontem. Eu falei, velho, tem muitas coisas no jogo do Bahia de hoje, do Sub-20, que eu poderia chegar e criticar, poderia falar, poderia apontar como erro, sabe? Mas eu escolhi não fazer, porque, poxa, você tá com um jogo com o Sub-20, né? Com os meninos muito novos, que nem é Sub-20 ali, a gente sabe que tem garoto ali de 16 anos, de 17 anos, jogando contra o Botafogo da Paraíba, que é um time profissional, uma Copa do Nordeste, né? Com todo o peso e dificuldade. Eu não vou ficar entrando em live pós-jogo, com o Bahia classificado em primeiro, melhor campanha do campeonato inteiro, né? Ainda com o rival eliminado, não vou entrar em live pós-jogo pra ficar chorando pitanga, pô. Entendeu? Não vou entrar em live pós-jogo pra ficar, ah, fulano errou todos os passes, secrando, não conseguiu fazer uma jogada, o técnico mexeu mal. Não acho que não cabe muito, né? A gente tem que aproveitar um pouco, né? Curtir um pouco o momento, desgarrar um pouco desse sentimento de análise o tempo todo, de crítica o tempo todo, de tem que melhorar o tempo todo. É importante, é salutar, é saudável a crítica que visa a melhora, mas tem que ter também um momentinho da curtição, né? Tem que ter também um momento da felicidade. A gente tá aí na quinta-feira, domingo tem jogo, então a gente tem esse intervalo aí pra curtir, pra sacanear, pra gozar com o torcedor do vice, pra ficar feliz, pra sorrir, né, alegremente, porque o nosso time até agora, nesse começo de ano, tem feito por merecer e tem feito realmente um papel muito importante e muito positivo, tá? Galera, são 412 pessoas aqui com a gente no café. Agradeço demais, fico muito feliz pela participação de todos. Peço, por favor, que vocês se inscrevam aqui no canal, né? Ativem as notificações com o sininho e deixem o like para ajudar e para fortalecer. Aqui não é café com leite, aqui é café com leiro, hoje com Multari. A partir de amanhã retorna nosso querido leirão normalmente ao café e nossa meta é de 500 likes. Então, se você ainda não apertou o botãozinho do gostei, dá essa moral. Pelo Bahia, quem acabei de falar aqui, que tá vencendo, tá brocando, que tá chegando na frente em tudo, deixa esse like maroto aí, tá? Nossa próxima meta é de 32 mil inscritos aqui no canal, tá? Agradeço demais a participação de todos e vamos seguir aqui com os comentários da galera, né? Cadê onde foi que eu parei? Parei no Prates Consórcio, né? E o Lion traz a informação que eu tava falando mais anteriormente, né? 14 anos sem chegar na final da Copa do Nordeste, né? O nosso querido ex-rival aí tem 14 anos sem chegar na final e tá a culpa do Bahia? Então, nos 14 anos foi o Bahia? Nos últimos 13 anos também foi o Bahia que prejudicou o Vitória? Foi o regulamento que prejudicou o Vitória? Foi o grupo A que estava mais fraco que o grupo B que prejudicou o Vitória? Vamos parar com essas teorias da conspiração aí, né? O Vitória que prejudicou o Vitória. Pelo amor de Deus. Leste Bacelar, mesmo de um time que não consegue nem classificar em fase de grupo, pois é, faça-me rir. Faça-me rir, a obrigação dos caras é essa. Não estão fazendo obrigação. Uma coisa é a desclassificação da F-Model, né, do Fatal Model. Outra é que esse Sub-20 não demonstrou que inspira confiança, ainda é remanescente de Bellentani, que a SAF perdeu. É isso, ainda tem jogadores remanescentes, está em reformulação, a gente já falou sobre isso, né? É um processo longo, é um processo de médio e longo prazo que a gente vai colher esses frutos aí daqui a 3, 4, 5 anos. Então, vamos olhar para trás, para frente, perdão, e esperar essa melhora da base do Bahia, assim como o clube de maneira geral, né? O clube crescendo, o clube melhorando, o clube aumentando a sua infraestrutura, a sua qualidade técnica, a base tende a acompanhar esse crescimento. Vamos lá. E tá lamentando, nosso parceiro aqui também, né? Cola com a gente sempre nos jogos da Fonte Nova ali no pré-jogo no Filé Miau, mandando o bom dia dele. Bom dia, Multari, tamo junto, só pensando em Bavice, BBMP. André Santana, Marcos, procede que o Bahia teria feito uma proposta por Pulga do Ceará. Até então, a gente não tem informação sobre isso. A gente procurou saber com nossas fontes, tanto eu, mas principalmente Leiro, tá?
Não foi confirmado que o Bahia tenha feito nenhuma proposta para o Ceará pelo Eric Pulga. É um jogador importante do Ceará, é talvez o melhor jogador do time. Então não seria uma negociação fácil, teria que envolver uma grana boa. Eu não sei se o Bahia está com prioridade nessa posição. A gente já falou que o Rogério tem uma tendência de não jogar com pontas e com centroavante, né? Ele quer um time realmente com mais qualidade para posse de bola, para tocar o jogo, para fazer o jogo mais cerebral. Mas se for uma escolha do time, se for uma escolha do Rogério e do grupo, o Bahia tem condições de pagar, obviamente. Mas, respondendo a sua pergunta, a gente não tem nenhuma informação dessa proposta que o Bahia teria feito. Tá? Então, não quer dizer que não aconteceu, só quer dizer que a gente aqui do Info, pela apuração que a gente fez, a gente chegou a essa informação, que não houve nenhuma proposta oficial. Mas, como eu disse, pode ter acontecido sim, tá? E a gente realmente que não está tão bem informado nesse caso. Caroline Arcanjo, o vice já sabia que ia ser eliminado na fase de grupos. Acho que o campeonato que eles sempre quiseram desde o começo era o Campeonato Baiano, sim. Inclusive era a meta deles, né? Muito abertamente, a meta do Bahia, do Vitória no começo desse ano era se classificar para a final do Campeonato Baiano. Eles deixaram isso muito claro. Eles têm duas metas, né? Uma meta que era para o Campeonato Baiano, né? Que era se classificar, e a do Brasileirão, que é não cair. Então essa é a meta do Vitória para o ano. Rodrigo Brito, bom dia, Mutari. Como está a programação do Bahia? O time não divulgou imagens do treino desta semana. Eu acho que não divulgou para não ficar competindo, né, com as divulgações e as imagens do jogo. Mesmo sendo com o Sub-20, o Bahia colocou o treino do Sub-20 no seu perfil do Twitter, colocou a viagem, né, ali, aquelas fotos de bastidores que o Bahia sempre coloca. Então, acho que a partir de hoje deve retornar aí com essa... esse enfoque maior, né, nas redes e na divulgação do time principal. Mas o time segue treinando, tá? O time tá lá, todo mundo tá concentrado. O Bahia teve folga segunda-feira só. Então o Bahia folgou segunda, mas desde terça tá todo mundo com o Rogério, né? Menos o Santiago Arias, obviamente, que tava com a seleção, mas já deve estar voltando. Se é que já não retornou, se é que já não está também junto com o grupo. O Bahia não falou nada sobre isso. Vou até atualizar aqui o Twitter do Bahia para ver se tem alguma novidade, mas o Bahia não falou nada sobre a volta do Santiago Arias ainda, oficialmente, né? Mas a gente sabe que... falei, tô falando para vocês, acabou de postar, tem 7 minutos aí. Só porque eu falei, o Bahia postou, tem 7 minutos. Bem-vindo de volta! Já apareceu para vocês? Pronto. Bem-vindo de volta. Santiago Arias aí, né? Então... parece que para vocês aí que estavam perguntando, adivinharam, né? Nosso querido, quem foi? Nosso amigão aí, Rodrigo Brito, adivinhou aí. E o Bahia acabou de postar, né? Primeiro tinha postado há 28 minutos atrás, um bom dia reforçado para você. Lateral Santiago está de volta da seleção colombiana e integrado ao elenco focado na final de domingo. Então pronto, né? Tá aí, para quem tava na dúvida aí, né? Para quem tava achando que talvez ele pudesse não estar apto, tá aí, tá treinando normal, tá com o elenco. Aí a foto dele aí com o Oscar Estupian, né? Aqui eu não sei se é o filho dele, né? Deve ser, com a camisa da Colômbia, né? O Everaldo aqui também, que tá no processo de lesão, te informou isso aqui, o próprio Bahia ainda não se pronunciou sobre o Everaldo, mas a notícia que o Yuri Santana trouxe, que a gente confirmou, né? Tem uma lesão na coxa, então tá isso, Santiago Arias, o Estupian, aqui pela, parece ser o Adriel, né? O Everaldo, filhinho aqui de alguém, eu vou chutar que é o do Arias, porque tá com a camisa da Colômbia, né? Aqui a gente vê o Cuesta, né? Novamente o Arias e o Estupian. Quem mais aqui? O Biel também aparece nessa, ó. Tassiano aqui com a sua careca por fazer aqui, o Tassiano. Tá precisando passar um barbeador aí, uma gilete, para deixar ela bem lustrosa aí pro Bahia, né? Lá ele. E o Luciano Juba também, na foto aqui, não dá para saber quem é, tá escondido. Enfim, fotos aí do Bahia, né? Fotos aí do time lá no CT, ou seja, mostrando que o time tá lá sim, tá treinando normalmente, e que o Santiago Arias já tá integrado aí normalmente à equipe, fazendo seus treinos, tá? Elias Gabriel, membro do canal, são por essas e outras que não torci pra perder, já conheço essa narrativa desesperada dos Galo e Inácio. Também não torci pra perder não, mas tô muito pouco incomodado, tá? Muito pouco mesmo, quem quiser que chore, quem quiser chorar, que vai pro Campo Grande, eu não tô nem aí pro choro alheio. Jones Gonçalves, membro do canal, bom dia, Mutari. Quinto se classifica, rapaz, até onde eu vi, não, viu? Olhei aqui o regulamento, rapaz, passei várias vezes pelo regulamento, mas parece que esse ano não tá classificando, não. Bem 10, Internacional perdeu pro Juventude. 1-0 pro Bahia lá em Porto Alegre e tá todo mundo duvidando da gente. Pode acontecer, né? Não tô
Eu tô achando que o Bahia, ó, esse ano vai surpreender alguns jogos, algumas partidas. Eu espero que isso aconteça. É um jogo difícil historicamente, né? É um jogo complicado pra gente jogar no Sul historicamente. Tem sido difícil pro Bahia nos últimos anos. Mas o Bahia tem sim total capacidade de chegar lá e vencer, tá? Sem problema nenhum. Juca Silva, início sexta, 12 de abril, às 20 horas, Campeonato Brasileiro. Tá a informação do Juca, né? Mas é o final de semana do dia 12, 13 e 14. De qualquer forma, tá? Caroline, o time principal tá descansado, tem que dar a resposta logo no primeiro jogo. Triunfar, jogar bem e ir com a vantagem para a Fonte Nova no segundo jogo para conquistar o 51º título. Jailton, Marcos, bom dia. O planejamento bem feito mostra que a qualidade e consistência vai aparecer logo. Concordo, concordo. Concordo 100% com você, tá? Vamos trazer aqui os comentários da galera. Beto Maia, chegando agora. Opa, Leiro mudou de cor. Não, cara, não mudou não, tá? É Mutari mesmo que tá aqui apresentando. Eu sei que a audiência é rotativa, então para informar vocês novamente, Leiro tá viajando, né? Viajou lá para Paraíba, tava lá no jogo. Então, terça, quarta e hoje estou fazendo aqui o café com o Leiro, mas amanhã ele retorna normalmente para o posto dele aqui no Café com o Leiro, né? Gilmar FC, torcedor do Vitória aí, que tá sempre com a gente, né? É um torcedor do Vitória que acompanha nosso canal aqui, agradeço demais a participação sempre. Saudações colossais, estou tranquilo quanto posição do Bahia. Tinha que poupar, faríamos o mesmo no planejamento aos objetivos. É bom ver, né? É bom ver que tem torcedores conscientes que entendem que o Bahia fez a parte dele e o Vitória que não fez, né? Vamos lá. André Vieira, bom dia, Mutari. Um excelente quinta para todos nós. Falando nisso, quinta colocação se classifica? Vamos na resenha. Quinto não classifica, né, velho? Não tá classificando esse ano. Diogo Correia, membro do canal, salve, salve, amigos tricolores. Quem não viu que perder para o Botafogo tirou o Ceará do nosso caminho na semi, está precisando reestudar o futebol. Tem isso, né? O Ceará tava ali perdendo o jogo, acaba empatando e virando, né? Foi um time muito inconsistente. Aliás, os times de Fortaleza estão inconsistentes, né? Tanto Fortaleza quanto Ceará. Mas são times difíceis, então de fato é bom não ter esse embate logo de cara, né? São times ali que têm uma. Conhecem o Bahia, sabem como jogar contra o Bahia. Então, o chaveamento, eu falei isso ontem, o chaveamento ficou interessante pro Bahia, tá? Sem nenhum tipo de soberba, sem nenhum tipo de autoconfiança exagerada, o Bahia tem uma trajetória muito tranquila para chegar à final. Vai pega o Náutico e numa possível semi pega o CRB ou o Botafogo da Paraíba, em casa, os dois jogos. Então, assim, o caminho ficou muito bem pavimentado, né? O caminho ficou muito bem elaborado para o Bahia aí. Vai depender dele, claro, de confirmar esse favoritismo. E aí a gente vai esperar do outro lado, né, quem é que vai se classificar para a final. Porque aí não tem muito o que a gente fazer, realmente é só esperar. Hans CZ mandou aqui um superchat. Obrigado, irmão. Superchatzão aí ajuda muito, né? Na quinta-feira de manhã. Na boa, prefiro café com você que com o Leiro. Obrigado, cara. Fico feliz aí pelo elogio, tá? Agradeço demais que vocês estão gostando. Mas o café com o Leiro é o café com o Leiro, né? O chefe é chefe. Ele é o cara. Amanhã ele tá de volta. Leirão da Bahia aqui pra gente fazer o café com o Leiro, tá? Mas aí a gente pode, de repente, depois criar um programa, né? A gente já conversa muito sobre isso. Criar um outro horário, um outro programa que a gente possa conversar mais, eu com vocês, vocês comigo. Pra gente manter essa conexão aqui mais próxima, tá? Valdionor, de Vitória da Conquista Bahia, o esquadrão vai dar dois cacetes na galinha fujona. No Barra Lixo e também na Arena Fonte Nova com 50 mil tricolores, VBMP. Valdionor, tô com você nessa. Eu acho que o Bahia pode vencer os dois jogos, já falei sobre isso. Acho que o Bahia vai jogar pra vencer, né? Espero que isso se concretize, né? Jefferson Brandão, área já voltou, né? A gente olhou agora aqui as fotos dele lá com o grupo, né? Canal Fake News, hoje é Café com Mutari 01, no caso seria o 03, né? Hoje seria o 03, a gente começou na terça-feira essa jornada, fizemos o café terça, fizemos o café quarta e estamos fazendo o café hoje aqui também. Então seria o Café com Mutari número 03, tá? Mas amanhã, como eu falei, retorna-se normalmente o Café Coleiro número 349, né? Estamos no 348 hoje. Então, amanhã, 349. Jefferson Brandão, bom dia, Marcos. O Bahia precisa se provar com o time titular e força máxima para cima do vice. Temos a maior capacidade de ganhar lá dentro. Temos sim. Temos total capacidade de ganhar lá dentro, tá? Luiz Prado, Mutari, o que achou do Caio Roque no jogo? Cara,
Eu vou dentro daquele aspecto que eu falei antes, né? Não estava muito a fim de criticar ninguém, de ficar falando mal de jogador A ou B. Eu acho que o Caio Roque, ele foi um pouco burocrático. É, a minha opinião é que ele poderia se destacar mais, assim como o Jota, por exemplo, né? São jogadores que estão jogando com o time de cima, estão treinando com o time de cima, têm entrado nas partidas do time principal. Acho que poderia ter tido, perdão, um destaque um pouco maior, mas não acho que fez uma má partida, avançou em algumas vezes, tentou ir ao ataque, tentou chamar a responsabilidade ali em alguns lances, principalmente no primeiro tempo, mas, assim, não achei nem ruim nem boa, achei uma partida, como o resto do time, né, difícil, uma partida complicada. Quando você toma ali o segundo gol, o Bahia acaba, né? A verdade é essa. O Bahia teve embate no primeiro tempo, o Bahia nos primeiros 5 minutos surpreendeu até, conseguiu até tocar a bola, ter um pouco da posse, né, nos primeiros minutos do jogo. Mas ali depois que o Botafogo faz o primeiro e o segundo, né, logo um depois do outro, ali acabou o jogo com o Bahia, né? Acho que não teve muito o que falar depois daquilo. De parênteses positivo, eu destaquei no pós-jogo de ontem o jogo do Marcelo, né, o zagueiro. Acho que o primeiro tempo dele foi muito competente, com rebatidas, com cortes. Tem um lance do Botafogo, eu não lembro se foi o Pipico, mas é uma bola que sobra na área, e aí o narrador fala assim: ah, resvalou. Não resvalou, não, velho. Aquele lance ali, o Marcelo, ele se projeta, né? Ele se projeta, bota o corpo na frente, estica a perna e ele, na verdade, bloqueia o chute. E teve mais desses no lance, no jogo. Então, no primeiro tempo do Marcelo foi muito bom. É o jogador que eu destacaria, assim, da partida, tá? De resto, acho que o Bahia, de maneira geral, não fez realmente uma partida boa ontem, tá? Vamos lá. Vini Ferreira, Marcão, desde já quero lhe parabenizar pela excelente condução do Café com Leiro. Leiro já tem as manhas, já está acostumado, mas você conduziu muito bem o café estes dias. Volte mais vezes, parabéns. Bom, obrigado, Vini. Fico muito feliz pelo comentário, né, de todos vocês aí que têm gostado do trabalho, gostado da condução. A gente está aqui para isso, né, para fazer o nosso melhor. E vamos tentar marcar aí, né, tentar criar um programa, né, não sei se diário, porque dois programas diários, né, fica até meio chato, né, vocês ficarem vendo a gente aqui o tempo todo, mas quem sabe um programa aí alguns dias na semana ou uma vez na semana para a gente bater esse papo mais próximo. Também gostei muito, principalmente dessa parte de falar com vocês, de ler o chat, de conduzir de forma colaborativa, né, o café, que eu acho que é muito mais um debate do que qualquer coisa, né? Não sou eu aqui falando sozinho, sou eu aqui falando com vocês, né, trazendo a opinião de vocês, trazendo as mensagens, trazendo as perguntas. E eu acho que essa é a parte mais interessante para mim do café, com Leiro, né, ou no caso hoje no café como tal. A galera confirmou aqui, ó, que o Popote tem 17 pontos. Então é isso, né? O Sport ficou apenas um ponto atrás do Bahia, né, na classificação geral. O Bahia ficou com 18 e o Sport com 17. Então, caso o Deus me livre e guarde o Bahia avance empatando, né, o Sport pode sim tirar a vantagem do Bahia para uma possível final, por exemplo, contra o Sport na Copa do Nordeste. Alexandre Caetano, membro do canal. Bom dia, Mutari, parceiro. Tava vendo a live do jogo do vice no canal de Léo Santiago e a chateação dos caras, além da eliminação, claro, mas está no fato de ver o Bahia como favorito ao título do Nordeste. Eu só não entendi, Alexandre, se eles estão chateados pelo Bahia ser o favorito, eles concordam com isso, ou se eles estão chateados porque estamos colocando, né, ou estão colocando o Bahia como favorito. Porque se eles estão chateados com o fato, né, das pessoas estarem colocando o Bahia como favorito, realmente aí a gente tem que parar com o negacionismo da bola, né? Porque o Bahia é sim o favorito. Que time do Nordeste está jogando mais que o Bahia? Né? Que time do Nordeste hoje tem um elenco como o do Bahia? Talvez o Fortaleza tenha um elenco qualificado, como eu falei, boas peças, mas não está jogando nada. Fortaleza perdeu suas três. Fortaleza se classificou, né? Porque realmente esse esquema de um grupo contra o outro permite que isso aconteça. A própria Vitória, em 2019, se não me engano, se classificou sem ganhar um jogo, né? Se classificou sem ganhar um jogo. Então, o Fortaleza se classificou por isso, mas o Fortaleza perdeu seus últimos 3 jogos. Então, o Bahia é, para mim, totalmente favorito ao título da Copa do Nordeste. Como sempre falo, isso quer dizer que vai ganhar? Não quer dizer, né? Não quer dizer. Mas o favorito é o Bahia. Não tem muito o que dizer, tá? Roberto Coutinho, bom dia, Leiro. Quero parabenizar nosso time da base e merecemos respeito. Tá aí. A opinião do Roberto, realmente respeito todo mundo merece, né? Não só o time da base, como profissional e qualquer outro time, qualquer outra pessoa. E também fica registrado aqui o seu parabéns. Eu acho que é legal essa linha de raciocínio, né, de enaltecer o esforço, de enaltecer a galera que foi lá, como eu falei, colocado ali num barril, né? E
Perdeu, tomou uma goleada, tomou. É difícil, mas não temos que tirar todo mundo pra merda, não temos que tirar todo mundo pra ruim, pra lixo, xingar jogador e tudo mais. Acho que a gente tem que apoiar nosso time, porque bons frutos podem render aí pra nossa equipe, tá? Leste Bacelar, tem o dó do que o Bahia vai fazer com esse Náutico. Calma, torcedores, calma. Vamos ganhar o jogo. Vamos ganhar o jogo. Depois, durante o jogo, se for possível, né? Se a partida propiciar, a gente pensa em coisas maiores. Mas acho que o importante é a gente ganhar o jogo, tá? Eduardo, membro do canal, somente o Sport pode passar o Bahia em pontos e tirar a final da fonte. É isso que a gente está falando, né? O Sport realmente pode alcançar o Bahia caso o Bahia não confirme o seu favoritismo e vença as suas partidas. Se o Bahia ganhar, aí não tem como. O Bahia já está na frente do Sport, já tem 18 pontos. Se o Bahia se manter vencendo os jogos, ou seja, ganhar nas quartas e ganhar nas semis, o Bahia faz a final em casa, independente do que o Sport faça. Se é que o Sport vai realmente, né, se classificar para as finais. Lembrando que o Sport já pega o Ceará de cara, que é um jogo difícil. Aqui, o Mário fala, né? O Popote vai cair pro Ceará. É a opinião do Mário e eu acho que não é um absurdo, não, tá? Pode acontecer. O Sport jogou a final do ano passado contra o Ceará e perdeu. Então, eu acho que pode acontecer sim. Acho que pode acontecer sim, tá? Valdionor, se o Bahia triunfar as partidas das quartas de final e semifinal, fará a finalista na Copa do Nordeste, sim. É isso mesmo. Se o Bahia ganhar os seus dois jogos, é 100% garantido que faz o jogo de volta na Fonte Nova. William Matos, o Fortaleza, que agradeceu a América. Se fosse empate, o jogo dele seria nos aflitos contra o Náutico. Em algum momento ali estava acontecendo o Fortaleza cair para terceiro. Teve essa discussão, né, no meu aplicativo ali do SofaScore. Mudou o Fortaleza para terceiro. Depois ele voltou. Então acho que poderia ter acontecido de fato. Para mim foi uma surpresa o Náutico também perder para o América de Natal. Eu achei realmente que o Náutico iria ganhar esse jogo, né? América sem nenhuma intenção mais no, na competição. Mas, como perdeu, acabou que ajudou o Fortaleza aí, que conseguiu, mesmo com três derrotas seguidas, continuar em segundo colocado aí do grupo, né? E vai fazer a sua partida das quartas de final jogando em casa. Então, isso aí favoreceu o Fortaleza, mesmo tendo feito um esforço enorme para descer na tabela. Alexandre Marques, eu não subestimaria o Náutico, não. Eles têm um sistema defensivo muito chato. O pior tipo de adversário do Bahia é o que se tranca, é verdade, né? A gente estava falando sobre isso em relação ao Altos. O Altos é um time também que tem um sistema defensivo que joga marcando demais. Então, qualquer time que venha para jogar contra o Bahia, todo fechado, todo retrancado, vai colocar-se em dificuldade, porque o Bahia gosta muito de criar jogo por dentro. O Bahia gosta de associações, o Bahia gosta de fazer triângulos, né, no campo e tabelar para entrar na área adversária. Claro, tem qualidade técnica para superar isso? Tem. Né? O Bahia tem jogadores de muita qualidade para fazer jogadas boas o suficiente para superar esse tipo de retranca. Né? Mas realmente é um jogo chato. A gente vai ver um time que vai ficar se defendendo enquanto o Bahia vai tentar ficar mais com a bola e tentar atacar mais, tá? Alan Eduardo Nolasco, bom dia Mutari, BBMP. Vinícius França, isso aí, cara, o ridículo é incompetente da imprensa ficarem com falsos argumentos alimentando as galinhas do milho. É isso que a gente falou, né? Acho que pior do que torcedor, do que até presidente, né, do clube de lá ficar falando besteira é a galera da imprensa, profissional de rádio, de TV, ficar alimentando esse tipo de discussão que na minha mente não tem nenhum tipo de embasamento, né? O Bahia fez o que fez porque mereceu, o Bahia fez porque teve essa possibilidade. Então, não tem muito o que discutir, tá? Não tem muito o que discutir, o resto é choro de perdedor. Vamos ver aqui. Sérgio Lira, impressionante como tudo que acontece de ruim no Bahia tem uns loucos que querem colocar a culpa em Belintani. Graças a Belintani, estamos vivendo esse momento com o Bahia. Agradeçam a ele. Belintani realmente é uma figura de muita dualidade no Bahia, né? Tem muita gente que ama o Belintani, muita gente que odeia com todas as forças. Eu tô no grupo dos que eu sou mais meio termo. Eu acho que Belintani errou muito em termos de futebol. Belintani foi pedante algumas vezes, né? Ele foi meio egocêntrico, vamos assim dizer. Mas como gestor, né? Como um profissional gestor, como empresário que ele é, eu acho que ele acertou em muitas coisas também. Eu acho que ele posicionou o Bahia muito bem no período que estava no clube, em que pese os resultados em campo não tenham acompanhado isso, mas o crescimento institucional foi visível, né, em termos de notoriedade, em termos de marca.
Mas é, realmente é um caso aí à parte, né? A história do Belintani do Bahia sempre vai ser pautada pelos seus erros, né? No final das contas, é o que chama mais atenção. Capitão Gonzaga Mineiro do canal, salve, salve, nação tricolor. Me incomoda ver o Bahia perder, principalmente de goleada, mas ver o choro da galinhada tá sendo lindo demais. Domingo Palmeiras, é isso, né? Tem esses dois lados aí do jogo de ontem. A gente sabe que a gente perdeu, mas, de certa forma, também eliminamos o rival, o que é minimamente engraçado, né? O que é minimamente interessante e divertido pra gente também. Tiagão, Marcão, a gente sabe que existe um abismo entre o profissional sub-20, mas até onde preocupa o desempenho do sub-20 nos dois jogos do Baiano e no jogo de ontem? Acho que não preocupa muito, não, Thiago, porque o time do Bahia hoje já tem a sua constituição, né? O time principal que eu digo. Não, que não está pautada em se alimentar do sub-20 nesse momento. Se fosse um time que realmente não tem dinheiro para contratar, um time que está muito mal das pernas e que precisa buscar na sua divisão de base recursos, peças, né? Capital técnico para melhorar a partida, seria mais preocupante. Mas o Bahia hoje já está com quem almeja, que é o Roger, o Sidney e o Jota. Já estão jogando com o time principal, já estão sendo relacionados, já estão treinando juntos com o elenco principal. Eu acho que é o suficiente para o momento. Como eu falei, eu quero ver daqui a 2, 3, 4, 5 anos. Se daqui a 2, 3, 4, 5 anos a gente continuar do jeito que está, vai ser preocupante. Porque a gente tem um processo hoje de reestruturação que é visando o futuro. Então a gente está, entre aspas, né, sacrificando o presente para colher esse fruto lá na frente. Se isso não acontecer, aí realmente você perde muito o sentido da coisa. Capitão Gonzaga, espero que essa semana livre o Bahia consiga apresentar o um melhor futebol e apresente uma melhora física. Domingo temos que nos impor nossa qualidade e não deixar a galinha se assanhar. Concordo 100% aí com você, Capitão Gonzaga. Mariana Laís, se eu bebesse metade da água que Mutari está tomando só agora de manhã, minha vida seria outra. Rapaz, eu bebo muita água, viu? Eu bebo muita água, mesmo porque eu tenho muita sede, de fato, né? Então, eu bebo justamente por isso, mas falando aqui com vocês o tempo todo, é impossível não beber, né? Aqui já é a segunda garrafa do dia, já tá quase na metade. Acabar aqui, eu vou pra academia. Vou pra academia, vou fazer meu treino, né? E mais aí, alguns copos de algumas garrafas de água aí também, né? No treino e de tarde a mesma coisa. Então, tem que fazer, sim, a hidratação, né? Muito importante se hidratar, para não ficar, né, com o corpo aí carente desse líquido precioso maravilhoso, que é a nossa querida água. Então, eu vou tomar mais um gole em homenagem a isso. Luiz Ribeiro, Mutari, bom dia, parabéns pelas lives. Já tem informação sobre a arbitragem do clássico de domingo? Não, não tenho. Não sei se já saiu, tá? Mas vou procurar saber e a gente bota aí tudo no nosso Instagram, no nosso Twitter também, sempre posta, tá? Assim que sai, assim que a gente tem essa informação, a gente sempre posta. Então fica ligado por lá. Segue info.bahia no Instagram, né? E no Twitter, para ter essas informações aí apuradas, tá? Elias Gabriel, membro do canal, 2-1 no Beira-Rio com gols de Jean Lucas Ribeiro. Seria lindo, né? Ganhar no Beira-Rio do Internacional seria um cartão de visita maravilhoso pro Bahia, tá? Hanzo, manda o superchat, o cara não lê. Rapaz, eu li, bicho. Eu acho que você deve ter saído da live ou você foi fazer alguma coisa, não sei. Mas se você voltar aí, você vai ver que eu li, que eu agradeci, né? Não fique chateado, não, tá? Eu li sim o seu superchat. Paulo Bahia, membro do canal, Mutari, você poderia vir com o Leiro para vocês revezarem ao fazer o programa. Você foi sensacional, parabéns, pô, irmão, obrigado. Fico muito feliz pelas palavras aí, muito mesmo. Vou falar com o Leiro aí para a gente ver o que a gente pode fazer, tá? Para a gente estar mais aqui com vocês. Léo, tem que criar um novo quadro no canal, Lanche da Tarde com o Mutari. Eu gosto disso, tá? Eu gosto, a tarde é um período mais produtivo para mim, né? Eu sou um cara mais da noite, tarde e noite, então a gente pode pensar nisso assim, tá? Acho bastante legal, né? Um lanche da tarde ali, um chá da tarde, alguma coisa do tipo. Acho que pode bater certo. Elias Gabriel, ou um café com Leiro e Mauro, ué. É, pode ser com o Mauro também, né? Pode ser sim, Mauro também aí tá sempre com a gente, mas o Mauro ele tem as obrigações. Não sei se você quis falar Marcos aqui, tá? Café com Leiro e Marcos, não sei. Mas se foi com o Mauro, realmente, o Mauro tem as obrigações dele, né? O Mauro ele é analista também profissional, né? Tá com alguns jogadores agora na sua carteira, ele também é advogado, então ele tem um dia um pouco complicado, inclusive hoje tem Bahia 360, né? Com Mauro e Fefo, que é o programa deles. Não sei ainda qual hora será, mas é à noite. Acredito que vai ser por volta ali das 20 horas, 19 horas. Mas assim que sair, a gente posta tudo para vocês, tá? Gel, bom dia, nação. Não gostei do resultado de ontem, apesar do vice ter se lascado, mas não gostei. Domingo é tudo nosso.
Edmundo Adorno, Mutari, o café contigo é tão bom quanto coleiro. Aliás, contigo, acho o programa mais leve e menos editorializado, porra. Editorializado, gostei dessa palavra, viu? Obrigado, Edmundo. Fico muito feliz aí com os comentários de vocês, tá? Cristiane, perdão. Bom dia, Mutari. Já coloquei meu placar no bolão do Bavi no Barra Lixo. 3-2 Bahia. Seria excelente, né? Devolver o 3-2. Já que a gente tomou esse placar lá no jogo do Baiano, se a gente conseguisse devolver esse placar, seria, Ave Maria, maravilhoso. Bom dia, será que o Fortaleza vai se negar a jogar na cara do Sport um eventual semi entre eles? Rapaz, é verdade, né? É verdade, tem essa questão, né? A gente sabe que o Fortaleza foi alvejado lá, né, em Recife, na partida contra o Sport, né? Que teve toda a questão aí do ônibus, dos jogadores que se feriram, que se machucaram, né? A punição para o Sport, que foi uma meia punição, digamos assim. Então, acho que, poxa, pode. Eu não tinha pensado nisso, não, Ítalo. Claro que a gente tem que esperar acontecer, né? Tem que esperar ver se o Fortaleza vai passar, se o Sport vai passar. Mas se passar nos dois, realmente é um tema muito sensível, tá? Você tocou em um ponto excelente aí, excelente mesmo. Realmente é um ponto muito sensível mesmo, tá? Tô vendo aqui algumas perguntas do Eric Pulga, o Ivan aqui perguntando se o Pulga vem, o Alves também falando do Pulga. Como eu sei que a audiência é rotativa, eu vou falar novamente, tá? A gente aqui do Info não tem nenhuma informação sobre o Pulga, a gente procurou saber e o que foi passando pra gente aqui não tem nada até o momento, tá? Que não houve proposta do Bahia, que não houve procura do Bahia, essa é a informação que a gente tem. Mas, como o nosso compromisso é com a verdade e a informação correta, faço questão de dizer que essa é a nossa informação. Não quer dizer que está certo, não quer dizer que está errado. A gente procurou apurar, falamos com algumas pessoas e foi o feedback que trouxeram pra gente. Bahia pode estar fazendo isso e essa pessoa que é o nosso contato não sabe? Pode, pode sim. Mas o que a gente sabe até o momento é que não tem nada em relação ao Eric Pulga, apesar de eu pessoalmente achar que seria um ótimo reforço para o Bahia, tá? Achar que seria um ótimo reforço para o Bahia. Daniel Santana, eu queria saber que futebol maravilhoso é esse que o Bahia está jogando. Mais humildade, eu quero ver. Se tomar uma goleada domingo, que vocês vão falar aqui na segunda-feira. Eu acho que o Beto tá jogando bom futebol, sim, Daniel. Eu acho que o Beto tá jogando futebol muito competente, maravilhoso, talvez seja um exagero. Mas um time que tem vencido todas as partidas, que está se classificando em primeiro em tudo, que está fazendo o melhor ataque, tomando menos gol. Se isso não for bom, o que é? Né? A gente tem que, como eu falei um pouco atrás aqui, a gente tem que curtir um pouco, né? Aproveitar um pouco o momento, aproveitar um pouco a fase que o Bahia tá. A gente passou por tantas dificuldades e fases tão ruins. E aí o Bahia agora fazendo uma boa campanha, a gente não tem o jeito de curtir, né? A crítica é importante, a crítica faz parte, mas eu acho que o Bahia tá sim jogando o suficiente para receber elogios, tá? Sobre ele ser goleado no domingo, honestamente, não acredito que vai acontecer. Gustavo Oliveira, bom dia, Mutari. A única sacanagem que eu acho que o Bahia fez foi dar esperança pro vice, ganhando do Maranhão e sacanear, perdendo pro Botafogo. Eu acho que o Bahia fez a parte dele, né? Independente de quem não fez. Eu acho que o Bahia fez a parte dele. Salomão Falcão, água Mutari não só bebe como come, é verdade, né? Tem que comer água, não tem jeito. Mas tô parando, viu? Tô diminuindo. Essa vida de cachaça não dá certo, não, viu? Essa vida de cachaça não dá certo. Elias Gabriel era Lera e Mutari. Ah, tá. Se era Lera e Mutari, a gente pode sim fazer, né? Um café junto algumas vezes. Pode fazer esse processo aí, dividir, até para não ficar muito pesado, né? O Lero tem uma rotina muito exaustiva também, a gente pode sim fazer isso. Pode sim, é uma boa ideia. Bruno Brandão, Márcio Café, parabéns, Mutari. Leira que abre o olho. Valeu, Brunão, tamo junto. Alessandro Santana, bom dia, Mutari. Amo você, mas o café é com Leiro. Eu também concordo com você, pô. Eu tô contigo nessa. O café é com Leiro e vai continuar sendo com Leiro, tá? Inclusive, Leirão amanhã está de volta. E para fechar aqui, né? Último comentário, comentário do Léo. Pelo amor de Deus, Pulga é jogador de Série B. A nossa realidade é outra. Vamos atrás de jogadores melhores. Bom, galera, é isso. Agradeço a participação de todos vocês, tá? Vamos encerrar o nosso café por hoje. O café foi muito bom, foi muito bacana. Gostei muito de estar com vocês nesses 3 dias, né? Desde terça estamos aqui. Foi muito legal, muito divertido. A gente fazer essa interação, trocar mensagens, né? Obrigado a todos que curtiram, todos que assistiram. Obrigado pelos elogios também. Peço desculpa pelas falhas, pelos possíveis erros que possam ter acontecido, né? Estou aprendendo, estou melhorando a cada dia. E espero cada vez mais poder ajudar o canal Info Bahia a trazer conteúdo de qualidade para vocês, beleza? Peço novamente que se inscrevam no canal, né? Quem ainda não foi inscrito, inscreva-se no canal, ative as notificações, deixe o like para ajudar, tá? Nossa meta aqui é de 500 likes sempre no Café com Leiro.
Então, peço que vocês ajudem, deixem esse like para fortalecer e mostrar que o nosso canal, nosso programa é sim importante para você, torcedor do Bahia, tá? Agradeço todo mundo, fico realmente muito feliz, né? Fico realmente muito feliz, acho que é a palavra mesmo, tá? Feliz com toda essa repercussão desses 3 dias. Foi muito legal, foi muito bacana. E a gente se vê novamente aí no próximo café, quem sabe, algum outro dia, algum outro programa. E claro, nos programas já habituais que vocês me veem, né? Pré-jogo, pós-jogo, o pódio que vai retornar, o happy hour que vai retornar. Então, tamo junto sempre. Um grande abraço e bora, Bahia!